Olha, neste momento especial eu quero desejar a todos aqueles pais que, independente de viver com a mãe dos seus filhos ou não, contribui para a educação dos seus filhos, custeia as despesas, paga as contas e ajuda na educação moral, na educação financeira e na vida dos seus filhos. E para aqueles pais que não assumiram seus filhos, ou então que fica recorrendo para pagar R$300 de pensão, ou então que não assumiu, que não registrou, eu quero desejar que o oficial de justiça ache você essa semana. Até quarta-feira, o oficial de justiça ache você para você assumir seus compromissos, deixar de ser sem vergonha, querer ficar pagando R$300 de pensão, querer ficar dizendo que está desempregado, querer ficar dizendo que ganha só 1.200 para não ajudar os filhos, para não pagar as pensões dos filhos e deixar a mulher sofrendo sozinha, achando que criar menino é fácil. Na hora de fazer, na hora de recarregar as pilhas Rayovac, aí tu tava todo satisfeito, não era todo cheio de não sei o quê. Aí na hora de assumir os filhos, na hora de pagar as contas, ficou dizendo, ah, que eu ganho só 1.200, só posso pagar 350 de pensão. 350 não dá nem o leite do menino. Tu sabe quanto é um pacote de fralda? Isso é vergonha. Então a todos os pais que não assumiram ainda, eu desejo que até sexta-feira, no máximo, o oficial de justiça ache você, para você assumir esse menino e as responsabilidades.